Olá pessoal, hoje nós vamos falar sobre como adicionar sua conta do Gmail a seu tablet, vincular o tablet a uma conta do Gmail. Para que isso é importante? Para a gente poder ver nossos e-mails, para poder acessar a Play Store ou Google Play, que é o local onde a gente vai poder encontrar aplicativos, livros, filmes, entre outras coisas para baixar, né? Então, quando a gente for usar um serviço do Google, precisa ter essa conta vinculada. Para isso, nós temos dois caminhos básicos que nós vamos mostrar hoje, né? Google Play, o Play Store, é uma loja virtual, então se você quiser baixar um jogo para o seu tablet, se você quiser ler um livro, baixar um filme, é nesse local, na Google Play, na Play Store, que nós vamos entrar para baixar. Para que isso seja possível, você precisa ter um e-mail cadastrado no seu tablet, né? Então o Google Play normalmente já está ali na área de trabalho do seu tablet, também é conhecido como Play Store. Nós vemos ali, no caso, em cima do Gmail, ao lado de Downloads, né? Se você não tem um e-mail cadastrado no seu tablet, quando você acessar o serviço, tanto faz seu Gmail ou Play Store, ele vai pedir para você cadastrar um, né? Ou seja, vincular sua conta do Gmail, que é a mesma coisa que conta Google, ao tablet, né? Quando você clicou na Play Store, se você não tem um Gmail cadastrado, ainda vai aparecer essa mensagem: deseja adicionar uma conta existente ou criar uma nova? No existente, você vai colocar o Gmail que você já possui e vai vincular seu tablet a ele. Se você ainda não possui uma conta Gmail vinculada ao seu tablet ou quer vincular uma nova conta para que você tenha um Gmail só para o tablet, diferente de outras coisas, então, primeiro vamos ver essa opção. Caso você já tenha um Gmail e queira utilizar ele, né, o existente. Ao tocar em existente, aparecerá essa tela pedindo seu e-mail. Então você coloca lá sua conta do Gmail normal e embaixo sua senha. Lembrando que, caso o teclado não apareça, você precisa tocar em cima do campo onde está escrito o e-mail para que ele apareça, para que você possa digitar. Após preencher este e-mail e a senha que você possui, há o botão Fazer Login. Você toca em Fazer Login. Próxima tela, ele vai fazer essa pergunta: gostaria de participar do Google Mais? O que é o Google Mais? É a rede social do Google, uma espécie de Facebook ou de Orkut antigo do Google, né? Então ele já pede, se você quiser, você já vai ligar sua conta ao Google Mais. Se você não possui essa conta, você quer participar dessa rede social, você toca agora em participar do Google Mais. Se você não tem interesse nesse momento, só tocar em agora não. Próxima tela, ele se chama de entretenimento, ele pede seus dados de cartão de crédito. Para que isso? É obrigatório? Não, não é obrigatório. Mas alguns conteúdos da Play Store, alguns filmes, alguns livros e até mesmo aplicativos são pagos, né? Outros são gratuitos. Então, caso você queira adquirir esses conteúdos pagos, você precisa ter um cartão de crédito vinculado. Você pode, neste momento, colocar o número do seu cartão, clicando em Configurar cartão de crédito. Ou, se você não deseja, neste momento, colocar os dados do seu cartão, você toca em Agora não. Esta opção, Fazer Backup e Restaurar, é muito, muito interessante que ela esteja marcada. O que que ele faz? Ele salva seus dados pessoais do seu tablet junto com sua conta do Gmail. Caso você troque de tablet, seu tablet vá para assistência e volte formatado, ele vai reinstalar novamente no seu tablet sozinho os aplicativos que você tinha. Ele vai restaurar as senhas da internet que você já tinha colocado anteriormente. Ou seja, ele vai deixar seu tablet quase igual ao que estava antes. Então é sempre bom deixar ali marcado, né? Então, marcar a caixinha ali do lado de manter backup desse tablet com minha conta Google, né? Tá marcado vizinho. Se tocar em próxima. É só isso. Quando você tocar em próxima, o seu tablet já vai estar vinculado com essa sua conta do Gmail. A partir desse momento, você tem acesso a olhar os seus e-mails pelo Gmail, acessar a Play Store e outros serviços do Google. É isso aí, pessoal. No próximo vídeo, vamos mostrar como fazer uma nova conta do Gmail pelo tablet. Até a próxima.